Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal, e o vídeo de hoje, gente, nós vamos gravar para vocês a nossa rotina do dia. Vamos ter que fazer muita coisa nesse dia, né? E hoje a gente vai mostrar tudo aqui nesse vídeo. Leandro tem que limpar, Continuar, né? Depois da continuar a piscina. limpeza da piscina, né? Porque os meninos estão enjoados, tá? Essa semana de férias, né? Que é a semana que não tá indo para aula. E Tá eles estão. sol, ó. Já viu, né? Ele tá pedindo. E estão pedindo direto, né? Papai, limpa a piscina, papai, limpa a piscina. Só que tá, né, aquela correria, né, durante a semana e não deu tempo. Aí hoje o Leandro vai tentar fazer a limpeza aí da piscina para eles usar. E também nós temos que sair para comprar algumas coisas que o pedreiro pediu, né? Para mexer lá no quartinho dos bebês. E vamos também, eu quero fazer uma organização ali no quarto de visitas. Quero mudar algumas coisas ali. Tô precisando arrumar o guarda-roupa também, que tá bem bagunçado. E a gente vai mostrar aqui tudo nesse vídeo. Eu espero que vocês gostem. Agora são 7h40 da manhã, gente. Eu tô um caco porque eu fiquei até 2 horas editando vídeo. A gente vai tentar soltar alguns vídeos a mais essa semana, porque nós ficamos devendo, né? E a nossa visualização deu uma caída nas 48 horas, né? Porque como a gente ficou sem postar, e a gente precisa de um dinheirinho a mais aí do YouTube, porque esse negócio Se a de gente não posta. gêmeos tá feio. Se a gente não posta os vídeos, a gente não tem visualização. Então, né, a gente precisa ter visualização para a gente conseguir ganhar alguma coisa aí do YouTube para ajudar na nossa renda aqui de casa. Então a gente vai mostrar mais nossa rotina essa semana aí pra vocês. E contamos com a presença de vocês aqui sempre, comentando, deixando like, assistindo, tá bom? Se inscrevendo, se não for inscrito também. Ativa o sininho e Bora. deixa o like. Agora sim, Bora bora pro pro vídeo. vídeo! Então vou passar um cafezinho aqui. Começar o dia. O negócio tá bonito, não. Só um cafezinho, né, meu amor, pra poder adianta reforçar as energias. Então, meus amores, a faxina hoje vai ser aqui nesse quarto, ó. Ele está um pouco bagunçado, um pouco não, né? Muito bagunçado. Essa cama aqui, a gente usa ela, como falei com vocês, para descansar, né? Assim, horário de almoço. Os meninos têm horas que dormem aqui também no soninho da tarde. E aí eu quero dar uma organizada nesse quarto. Tá muito bagunçado. Quero tirar os forros de cama para lavar. Aqui tinha uma caixa. Essa caixa aqui são coisas que a gente tirou lá de cima, que ficava lá no quartinho, né? Onde está sendo o quartinho dos bebês. Ali tem um piso que eu vou ver onde a gente vai colocar ele, que é o piso lá do quartinho dos bebês também, junto com a massa, né? Tem um pouquinho de bagunça aqui, ó. Algumas coisas que eu vou ter que finalizar, ver onde vai ficar. E vou organizar essa caixa também, vou guardar o que presta aqui dentro do guarda-roupa. Aí eu quero limpar também, gente, ó. O guarda-roupa tá bem bagunçado. Esse guarda-roupa aqui é o guarda-roupa que a gente deixa aqui no quarto de visitas, né? E eu guardo todas as roupas de cama que não é do meu quarto aqui nesse guarda-roupa. Então ele tá bem bagunçado. Aí eu vou organizar aqui, ó. Vou dobrar as roupas tudinho. Vou organizar isso aqui. Os sapatos estão tudo ali misturado, que vai usando. Os meninos pegam e já só joga aqui dentro. Quero ver o que que presta desses materiais de escola deles também. E aqui, ó. Também eu quero dar uma organizada. Também tem um pouco de sapato bagunçado ali. Essa coxa aqui eu tava até olhando ela, né? Foi minha mãe que me deu. Ó, vou pegar aqui para mostrar para vocês. É uma coxa muito bonita, gente. Só que ela é bem forte, a cor dela, né? Ela é de cama de casal. E ela, eu acho ela uma coxa bonita. Só que mesmo que ela seja esse laranja bem escuro, né? É uma coxa bonita. Então, eu vou ajeitar a cama aqui. Eu quero colocar ela na cama pra gente ver como é que vai ficar. Né? Um presente que minha mãe me deu. Eu vou usar aqui na cama de casal aqui de baixo. Então, gente, eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Bora comigo nessa faxina aqui do quarto. Thank you.
agora, né, no material de construção para comprar, né, algumas argamassas que o pedreiro vai começar a colocar o piso lá no quartinho dos bebês. E também para comprar, ver, né, se a gente vai achar a porta de correr, né, para colocar lá no quartinho também. É, nós vamos até no material, né, dar uma olhada, e vamos também na Bremen Camp Madeiras, né, que lá vende um monte de portas, para a gente olhar lá e ver se acha a porta de correr lá para o quartinho deles. E também vou aproveitar, né, que a gente já saiu de casa também. Eu ganhei uma coxa de cama, só que ela não vem as fronhas, né? Não me deram as fronhas. Me deram a coxa, mas não me deram as fronhas. Então eu vou ver se eu acho uma composição lá, né, de umas fronhas, para ver se fica legal lá com ela, para me utilizar ali na cama de casal ali do quarto de visitas. E mais alguma coisa, amor? Tô lembrando, não. Então bora com a gente. Tem tudo de porta que vocês precisarem, gente. Tô ganhando, não, tá? Pra fazer a divulgação. Se vocês quisessem me pagar, né? Bem que eu ia aceitar. Olha as janelas, pessoal, que bonitas. Janelas colonial. Vidro com madeira, né? Que agora tem. Lindas. Aqui tem umas portas, gente. Deve dar uns 4 metros de altura. As portas pivotantes. Porta de mansão, tá? Quando você for fazer a sua mansão aí, você pode vir aqui comprar. Olha que linda. Repara o tamanho dessa porta. Olha aqui. Dá uns 4 metros de altura isso. Muito top. E com vidro aqui ainda. Linda, linda, linda. Mesas. Aqui, ó, essa aqui é a porta com trilho de madeira, tá vendo? A porta corre aqui dentro, ó. Só que essa aqui, se a gente comprar ela, a gente teria que pintar, e a gente não queria pintar. Na verdade, a gente não queria que deixasse nessa cor, né? E a gente não quer ter o trabalho de pintar. Então a gente vai ver uma outra ali, uma outra porta. E a gente vai comprar, em vez desse trilho de madeira, a gente vai comprar um trilho aqui com alumínio branco, ó. E o acabamento aqui da branquinha que tá ali também é bem mais brilhoso, mais liso, né? Gente, nós estamos vendo aqui esse modelo de porta, ó, branquinho, com alumínio branco. Vem com um trilhozinho, ó. Não sabia que era assim, achava que era só em cima. Mas é pra travar, pra ela não ficar balançando. E tem as envernizadas ali que eu vou mostrar pra vocês. Mas eu acho que essa aqui vai ser ideal pra nós, que já vem branquinha e ela é até mais em conta. Só a fechadura que eu acho que eu não... Não sei se isso aqui é a fechadura. Vou querer botar uma fechadura mais bonitinha, né? Vou ver aqui as possibilidades, mas acho que essa aqui tá... Tá ideal. Amores, nós encontramos aqui, ó, essa porta nesse branco, ó, já pronta. Só que aqui ela tá instalada no na dobradiça, tá vendo? Mas ela vai ser adaptada também para porta de correr. E nós vamos levar ela porque é no mesmo estilo, tá vendo? Das nossas portas que a gente já tá usando lá em casa. O desenho é o mesmo, porém branquinho. Para aquela porta de fundo lá, porque como a parede é pequena, a gente não vai botar cor naquela parede. Ela vai ficar tudo de uma cor só, para dar amplitude. E aí, por isso que a gente vai levar essa. E o trilho de madeira, em vez da gente levar aquele de madeira que eu mostrei, nós vamos levar o de alumínio, o trilho da porta correr dentro. Embaixo também tem uma canaleta, igual ali a mini porta que eu mostrei para vocês, tá bom?
Então, gente, acabamos de sair ali do material de construção, né? Compramos as argamassas que o pedreiro vai precisar, né, para usar lá no quartinho. E também, gente, escolhemos a porta na cor branca mesmo, tá? Já é uma porta que vem lisinha, Tudo não vai, pronto, né? A é gente não vai tudo precisar mexer pronto. com tinta e. Porque se a gente fosse pintar, comprar outra, a porta aquela de toda a cor de madeira, a gente iria querer pintar de branco, né? Como o quarto vai ficar mais clarinho. E Porque a aí. parede lá, como eu tava explicando pra vocês, aquela parede ela é bem curtinha, né? A parede drywall que a gente fez. Tá dando, acho que. Tirando a porta, acho que tá dando menos de 1 metro, né? Deve sobrar. Então, se a gente colocar uma porta de cor ali, envernizada e tal. Vai ficar bem destacada a porta e a parede pequena. Então a gente quer botar mais para ela dar uma amplitude na parede quando a porta estiver fechada, né? Isso, aí então escolhemos o perfil, né? O que vai para correr a porta de alumínio e a porta na cor branca. Aí chegando a gente vai mostrar aí para vocês. Gente, eu fiquei de mostrar para vocês o piso, acabei não mostrando. Aqui em casa eu tirei, porque como é ponto, as caixas aí meio que querendo abrir quase, né? Aí eu tive que tirar tudinho para conferir o que que tava bom, o que que tava ruim. Aqui, ó, essa pilha todinha é os que estão com problemas, tá vendo? As quina quebrada, ó. E essas duas aqui são as que estão melhorzinho, tá? Mas como o espaço lá em cima é pequeno, acredito que vai dar certinho para fazer lá sem problema. Aí ali eu tirei que também aquela estava mais quebrada. Amores, então olha aqui a parede que estava descascando. Fofa. Já tá quase 100% pronta. Aqui onde tinha uma fenda também, ó, a massa já cobriu bem. Eu já não consigo nem identificar aqui onde era que tinha a fissura. Lembra que a gente usou essa telinha? Eu disse para vocês, ó. É uma tela própria para isso, né? Para corrigir essas coisas de trincas, né, na parede. Aí o rapaz fez ali. Agora eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que. Esses dias vocês viram que eu tava. A gente ajeitou aqui para começar a fazer o quarto das crianças, né? Tiramos esses PVC, essas coisas, juntamos ali embaixo, porque a gente não sabia se iríamos fazer isso aqui por agora, né? A intenção era fazer só o quarto. Porém, a gente já estava pensando aqui, batendo, né, cabeça, e vimos que se a gente fazer só daqui para cá agora, depois vai ficar ruim para a gente estar mexendo com obra lá embaixo, mexer com piso, passando aqui por cima do piso vinílico, né, dentro do quarto que vai estar prontinho já. Então nós vamos fazer também aquela parte lá embaixo, tá, pessoal? A gente já contratou, já combinou com um rapaz aqui, o mesmo, né, para estar fazendo essa parte para nós também. Que aqui, ó, vai passar massa, né? Vai descascar esse resto de massa podre, ó. Porque aqui tomava chuva, gente. Antes esse telhado aqui, onde fica a calha, ó, ele entrava água. Por isso que essa massa ficou podre, ó. Fofou todinha. E lá também tá meio farelento um pouco no reboco. Ele vai ter que dar uma descascada, passar uma lixa grossa ali para tirar o excesso de areia e passar a massa acrílica aqui, né, que vai proteger toda essa parede para a gente poder fazer uma pintura, um acabamento legal. E aqui no chão, onde vai ser colocado aquele piso porcelanato que eu mostrei vocês ali, tá bom? É meio cinza, né? Aqui, pessoal, nós estamos pensando certinho porque tá vendo essa segunda coluna? Tem essa aqui, ó, é viga, né, na verdade. Coluna em pé, né? Deitada é cinta. Aí aqui nessa segunda cinta tem esse espaço mais ou menos de 1 metro, 1 metro, 1,20 m aproximadamente, ó, daqui até o canto da parede, aonde ele sugeriu. O bom desse cara é que ele dá umas dicas pra gente e serve bastante, tá? Às vezes a gente não pensa, não paramos pra pensar, e ele vai lá e dá uma dica assim e ajuda bastante. Ele nos deu a dica da gente fazer a parede, uma parede aqui, ó, debaixo dessa cinta e fechar o banheiro, um banheiro aqui, né? Porque aí a gente vai aproveitar mais a altura do teto, porque a nossa preocupação era justamente se fosse fazer um forro embaixo disso aqui, ó, rebaixa muito, porque essa cinta ali tá dando 30 e 31, 32,
né, abaixo da laje. E aí fazendo ali, a gente fica com o teto lá por dentro, se for um banheiro mesmo, um pouco maior. E agora nós estamos quebrando cabeça aqui para ver, porque segundo ele dá para fazer um banheirinho ali e ainda sobra esse espaço para cá. Como vocês mesmos também já tinham dado, né, alguns de vocês tinham dado essa dica para a gente usar dali para cá, a brinquedoteca ou o closet, e lá no canto fazer um banheiro, porque, né, vai ter essa necessidade, tal, de ter um banheiro aqui para as crianças. Então nós vamos fazer provavelmente esse banheiro ali, tá, gente? Já tá quase certo. Só vou esperar ele chegar hoje para a gente confirmar certinho o que que teria que fazer ali, qual vai ser a dificuldade para se fazer isso. E aí a gente vai fechar. A princípio agora eu vou tirar esses PVC daqui e a escada. Esses material vou ter que tirar tudo, né? PVC eu vou jogar, como não tem como eu descer para lá agora, eu vou jogar ele aqui em cima do telhado da cozinha, ó. Vou jogar ele aqui pra poder ganhar espaço aqui. E as caixas eu subo elas para cá de novo. Vai ficar um jogo de joga para lá e para cá, né? As caixas eu vou colocar elas aqui para cá de novo ou ali na salinha ali antes de descer para a escada. Porque daqui a pouco ele vai chegar e tem que estar liberado o espaço lá para a gente poder deixar ele trabalhar ali. Gente, então terminei de trazer as coisas de lá para cá. Algumas coisas eu coloquei aqui, ó, que não dá para colocar em cima do telhado. E o PVC e as escadas eu tirei daqui. O PVC eu coloquei aqui em cima do telhado da cozinha. Coloquei aqui, que aqui tá mais fácil de eu descer ele para lá depois. E aí ficou assim, que o rapaz vai chegar agora e para começar a trabalhar aqui. Tá dando 5 horas. É a hora quase dele chegar aí. Doing crazy dreaming.
losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Meus amores, eu finalizei a limpeza aqui do quarto, agora está tudo organizado. Como vocês viram aí, né, eu limpei tudo. Pedi Leandro para virar a cama para mim, que eu queria colocar a cama de novo ali naquela posição. Troquei forro de cama. Ó, essa colcha minha mãe me deu, ela tem muito tempo, na época eu ainda tinha cama de casal. Só que aí, né, depois acabou que eu mudei minha cama, nunca mais usei ela. E aí agora eu vou deixar ela para usar aqui nesse quarto. É uma cama, a colcha bem forte, né? A cor laranja, tem umas flores. Mas é uma colcha bonita. E eu vou usar, vou ficar utilizando ela aqui, né? Que foi presente, que minha mãe me deu. E aí eu vou usar ela nesse quarto. Se não tiver mais nada chamativo, eu acredito que não fica ruim, né? Ficou bem legal. Deixei somente uma almofadinha ali, ó. Em cima da cama. Que ela é neutra, né? E aí ficou desse jeito o quarto. Ali ficou os quadrinhos, aqui a cama nessa posição. E o guarda-roupa, gente, vou mostrar aqui pra vocês, ó, tá tudo organizado. Ó, lá em cima, dobrei lá, né, as coisas, deixei, fiz o máximo pra caber lá em cima, né? E aí aqui, ó, deixei pra colocar as almofadas, né? Ali eu deixei umas árvores de Natal que eu uso lá na loja. E também algumas coisinhas ali de bolsa, né? Deixei naquele cantinho ali. Na porta do meio aqui, ó. Ficou meio vazio, né? Porque eu dobrei bem dobradinho as roupas. Botei um pouco lá em cima, né? Que é mais alto aí que a gente quase não usa, né? E aí, aqui eu deixei, ó, tem livro das crianças aqui da escola, porque como tem muito livro, né, caderno, essas coisas assim, então deixei essa parte aqui somente pra colocar isso, ainda tem mais alguns ali que eu vou guardar aqui depois. Aí, nesse cantinho aqui, gente, ó, eu deixei essa prateleira aqui pra colocar as roupinhas, pra não ficar na sacola, né, nessa parte aí. Aqui tá vazio, que é alguns sapatos, né, que está lá fora. Então, depois eu vou limpar eles e vou trazer para colocar aqui. Lá eu deixei mais alguns sapatos lá embaixo. E aí, nessa última parte aqui, ó. Também ficou com algumas colchas lá em cima. Ah, gente, eu tava até esquecendo. Eu vou pegar ali as fronhas que eu comprei para mostrar para vocês também. Que eu já tava até me esquecendo. Eu comprei as fronhas, gente, para me usar com essas duas colchas aqui, ó. Porque eu só ganhei as colchas, né? A minha irmã me deu. É usada, né? Mas aí ela me deu. E eu vou utilizar... Comprei só as fronhas pra gente fazer o casamento com elas. E aí aqui, ó. Eu deixei porque fica produtos meus aqui embaixo também. Maquiagem, essas coisas que fica de fácil acesso aqui pra me usar aqui no banheiro de baixo. E lá embaixo eu deixei também mais alguns sapatos. Aqui, ó. Ficou algumas coisinhas de usar na mesa, né? Eu esqueci o nome agora. Soplar, né? Que fala. E deixei aqui a pasta com alguns documentos.
E nessa outra gaveta aqui, ó, eu guardei também cartão de vacina das crianças, documento e também mais uma pilha aqui de cadernos, né? Deixei aqui nessa gavetinha. Então é isso, gente. Aí ficou organizado dessa forma, ó. Ficou bem espaçoso. Agora sobrou até espaço dentro do guarda-roupa, né? Gente, aqui eu vou mostrar para vocês as fronhas que eu comprei, né? Comprei na loja Mercadão. Eu comprei essa cor aqui, gente, ó. É um rosa bem clarinho. Elas são lisas, né? Comprei essas duas. Comprei essa aqui também, que ela tem cinza com os detalhes das flores com branco e amarelo. E comprei essa outra aqui, ó. Ela é branca, né? Com umas flores meia rosê e as folhas verdes. Então, eu acredito que quando eu for usar elas, né? Vai casar direitinho. Do lado de trás, elas são florzinhas pequenininhas, ó. Também talvez daria para me usar com as fronhas aqui, ó. Com as coxas, quer dizer. Uma coxa tem uns tons de cinza, ó. E a outra tem as flores, né? Verde com rosa. Então, eu acredito que vai casar, vai dar para mim usar aquelas fronhas ali. Gente, agora vai dar quase meia-noite. Eu tava já editando esse vídeo e tive que voltar aqui só pra corrigir um negocinho à toa, porque Gleice pediu pra me corrigir. Ela não fez a finalização, né? E um detalhezinho que talvez vocês já até viram aí no vídeo, que ela tinha botado o travesseiro com aquela ponta laranja pro meio. Coisinha boba, né? Mas talvez alguém ia comentar aí e falar, e ela. Não, você vai lá e conserta e já faz a finalização do vídeo. Então eu tive que sair pra igreja, né? Porque eu cheguei bem tarde já. E aí comecei a editar o vídeo lá e tava vendo. Ó. A gente corrigiu. Tá bom? Gente, esse foi o vídeo de hoje. Gleice já deitou porque tá bem tarde, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Acompanha a gente aí que essa semana tá sendo uma semana bem corrida pra gente. A gente tá se esforçando bastante pra entregar mais vídeo pra vocês. Né? Mostrar um pouquinho mais aí da nossa rotina, de tudo que acontece por aqui. E eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, Deus te abençoe.